putuço! Pelo amor de Deus. Pois eu vou telefonar pra ele agora. Lembra do motorista? Tem enrolado igual um bebê, né? Mas é um bebê, né? Sebastião. Tem certeza que vai conseguir domar a fera, Léo? A única certeza que eu tenho é que essa conversa vai ser muito difícil. Mas eu vou enfrentar meu pai, não vou recuar nem um pouco.